Quermesse. Toda a poesia erótica de Silvio Bach. Com prefácio do poeta e crítico literário Felipe Fortuna, que chama o autor de poeta original, a Top Books está lançando Quermesse, a obra reunida de versos eróticos do cineasta e escritor Silvio Bach, um dos raros a investir nessa dicção incomum da lírica brasileira. Compilando seus livros anteriores, O Caderno Erótico de Silvio Bach, 1986, A Vinha do Desejo, 1994, Boudoir, 1999 e As Mulheres Gozam pelo Ouvido, 2007. Quermesse abre com 55 poemas inéditos e traz soberba fortuna crítica com elogios que vão de Paulo Leminski, Décio Pinhatari e Moacir Scliar a Carlos Nejar, Marcelino Freire e Afonso Romano de Santana, entre outros. Precipícios do Corpo. No encalço do reconhecimento de Manuel de Barros, um dos primeiros a ler seus poemas nos anos 1980, quando estreou, Bach retorna em Quermesse com o mesmo torque explícito do verso desmetaforizado, justamente para discorrer sobre os precipícios do corpo e as estripolias do ato sexual, sem rebuços de linguagem ou disfarces temáticos. E faz suas as palavras do premiado autor mato-grossense: a poesia empurece qualquer palavra. Não há palavra impura para o poeta, tanto quanto as do inglês W.H. Auden, epígrafe do livro. Todas as palavras estão certas e são todas suas. O poeta é casto. Ao descrever sua obra, Silvio Bach alinha-se aos cultores do poema fecenino, o humor e o vocabulário desbragados, que vem do Egito, da Grécia, da Roma Antiga e dos trovadores da Idade Média, além de vertente nobre da lírica europeia dos séculos 17 ao 19, oriental e africana, seja profana ou religiosa. Os melhores poemas religiosos estão repletos de erotismo, segundo o americano Charles Simmel, para afirmar que, sim, meus poemas são libidinosos, mas o poeta é casto. Diz ele que o palavrão, as chamadas malas palavras em castelhano, a propósito, como assinala o filósofo Sérgio Paulo Runet, jamais perdem seu valor semântico ao longo do tempo, embora sancionadas e muitas vezes até fora de contexto, no cinema, no teatro e na literatura, são proscritas da poesia. Justamente por recorrer a um jargão caçado por sua crueza, comicidade e nonsense,
pelo tônus licencioso e bestialógico dos versos, apesar de prática oral, de cordel e erudita de todos os povos civilizados. A poesia fescenina, termo associado à cidade etrusca de Fessênia, geralmente é censurada e censurável, quando não escamoteada aos leitores, mesmo nesses tempos de extrema permissividade e exposição sexual, comenta Bach. Em Quermesse, vaticina o autor: retoma o DNA histórico do poema erótico como manifestação holística maior da língua. Shangri-La ditoso. O verso obsceno, ou seja, fora de cena, tem seu nascedouro ancorado na cultura popular, nas feiras, em praça pública. São sempre estrofes lúbricas, com forte registro circense e de crítica moral, que vem desde os clássicos romanos Catulo, Ovídio e Marcial, passando pelas medievais, cantigas de escárnio e de maldizer, pelo veneziano Aretino, pelo Boca do Inferno Gregório de Matos, os portugueses Bocage, Fernando Pessoa e Antônio Boto, autor do genial livro Bagos de Prata, e ainda os nossos Bernardo Guimarães e Oswald de Andrade, Paulo Veloso, Jaime Santos Neves e Guilherme Santos Neves, autores do antológico Cantáridas, além de Manuel Bandeira e o Drummond de Amor Natural. Autor do texto de apresentação do livro, que intitulou De Florais de Bach, o jornalista e escritor Roberto Mugiati sentencia: não existe tristeza na utopia bachiana. O gozo é eterno neste novo mundo amoroso, Shangri-La ditoso, que une num jardim das delícias os Países Baixos e os cumes cerebrais. Um sexo sem tristeza e sem culpa, ao melhor estilo do nosso pai espiritual Henry Miller, que já líamos imberbes nas noites frias da velha Curitiba.